When we're out in a crowd, laughing loud, and nobody knows why. When we're lost at a club, getting drunk, and you give me that smile. Going home in the back of a car, and your hand touches mine. When we're done making love, and you look up and give me those eyes. 'Cause all of the small things. Meu amor. Após 933 dias da primeira vez em que me viu, 926 da primeira conversa, 925 do primeiro encontro e primeiro beijo. Quem diria, hein, que aqui estaríamos nós, nos casando e oficializando nossa união, rodeado de todos aqueles que amamos e que nos ajudou a escrever a nossa história até aqui. Nesses 925 dias, passamos por muitas coisas, não é? Foram conversas sérias... Alguns desentendimentos, porém, tivemos muitos, muitos momentos de alegria. Risadas, felicidades, diversão, companheirismo, parceria, respeito e muito amor, que fez com que nossos sentimentos um pelo outro crescesse a cada dia, para que pudéssemos estar aqui hoje e declarar perante a todos o quanto nos amamos. Eu acredito que Deus, na sua infinita bondade e amor, já tinha reservado nosso futuro juntos. Vou te contar um segredo. Antes de te conhecer, eu orei para Deus e escrevi uma carta a Ele, pedindo como eu queria que meu futuro marido fosse. Me lembro de escrever assim: querido Pai, Tu sabes dos meus sonhos e sondas o meu coração. Sendo assim, Tu sabes do meu desejo de me casar. Porém, eu nunca lhe falei de como gostaria que o meu marido fosse. Então, eu lhe peço em oração e lhe escrevo pedindo que meu futuro marido, sejas um homem de caráter inquestionável, que me respeite acima de tudo, que me ame, que confie em mim, que eu possa confiar nele e que ame meu filho como se fosse dele. Que seja um homem de família, que ame estar em família. Que eu possa ser abençoada com sogros incríveis, que me aceitem como filha. Que a família do meu futuro marido me receba de braços abertos. Como parte da família também. Que ele seja um homem trabalhador, íntegro, que tenha vontade de crescer na vida, que juntos possamos conquistar tudo aquilo que desejamos com a tua bênção. Pai, que meu futuro marido saiba cozinhar. Eu pedi isso, gente, juro. Que me trate como uma princesa, mesmo que seja Fiona, eu sei que eu sou um pouco. Que possamos ser amigos, falarmos de tudo, fofocarmos juntos, que possamos ser parceiros um do outro e sempre contarmos um com o outro em todos os momentos, sejam eles bons ou ruins. Que possamos sempre ter a certeza do amor um do outro, para que, acima de tudo, nós jamais deixemos de alimentar esse amor. Pai, Tu sabes, entrego em Tuas mãos o meu futuro. Tu sabes qual é o melhor para mim e, sendo assim, confio em Ti. Afinal de contas, o Senhor nunca me decepcionou. Amor, Deus ouviu minhas orações, porém Ele me entregou ainda mais do que eu pedi. Você superou tudo aquilo que eu havia pedido. E olha que os requisitos da lista foram muitos. O dia de hoje ficará para sempre marcado pelos melhores motivos e por um grande e glorioso acontecimento. Eu e você, quem diria que aquela ficada na porta do banheiro do Hamburgo, aqui em Olambra, iria dar em casamento. Você me agarrando, óbvio, né? E hoje oficializamos nosso amor no matrimônio. As crianças perguntando se eles eram irmãos. Como esquecer desse momento, meu amor? Arthur falando para a terapeuta que sabia que você era minha namorada, mas que eu não tava, que eu tava tentando enganar ele. Sabe nada você, moleque. Vai aprender muito ainda. Os dois. São tantos e tantos momentos inesquecíveis ao seu lado. Nossa viagem em Monte Verde. Tão romântica, mas não posso contar. Sábado de manhã é proibido para menores. Tenho certeza que seremos muito felizes, lado a lado. Como já somos, nós quatro, Arthur, Frederico, nossos maiores tesouros.
queremos chegar aonde mais desejamos, sempre juntos, como fazemos desde o começo. Juro que estarei sempre aqui para você e para nós. Hoje começa. Hoje começa uma grande aventura. Ou melhor, a aventura continua. Que nosso matrimônio seja sempre abençoado pelo Supremo Arquiteto do Universo, feliz e capaz de nos fazer sorrir todos os dias. Te amo e sempre irei te amar. All of the small things that you do.